mina não me alertaram uma coisa. Mina não galhei inimigo a moena. Deve ser mais boa na sua refila, nunca foi inimigo nosso. Foi despertador. Mas boa na sua comela ele. E durante. Saúde, pende a vida de Eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu logo estive a casa joga se casa a jogou os estudos a chile na frelim a casa só tinha iran a estudos leva mudança o bom a estudos leva o bom a cuidinha o bom a mara na frelim a juíza entender o caio na puta louca se casa com ele e vai estudo o bom refila boy a que pai informação jogo a de magalhães mamãe marcha a tio a tinha de alunos que estão chumbo de tudo Eu do pensa nenhum vai não fazer bem ter nenhum lugar tão chum. Na segunda vez levar da bola o fomba mente a vanda vanga coma lá. Ovo, leva budista. Face to face, leva budista de maga, leva budista de maga face to face. Ovo na, o que vamos fazer com o mantis? Deixa o marcha deixa vamos com o mantis. Eu aqui para informação ler o futebol. Ovo na, o futebol, ali, a frelimo. Começa com as malandrices de dizer não, quer dizer, ele querer fazer aquilo que o dono da obra não quer. Mina não me alertaram uma coisa. Mina não galhei inimigo a moena. Deve ser mais boa na sua refila, nunca foi inimigo nosso. Foi despertador. Mas boa na sua comela ele. E durante décadas, as vossas lutas foram contra a Renamo e os outros outros partidos políticos. Mas hoje não é isso. E deixa-vos dizer uma coisa agora. O povo não votou na oposição porque gostam, é isso que querem. É o povo quer a mudança, mano. Não é fã de coscase, não é? Tive com a Anelio quando uma mulher é casada. Pensa que já é dona de tudo, pode abusar até o marido. É aquilo que a Fredinho fazia. Faz até agora, abusar o povo. Abusa o povo. Como é que vai te encoscar? Pena não ver que o encoscar este tsungo. E vocês esqueceram isso. Começavam a abusar. E o povo optou pela amante, que é a Renamo, e os outros partidos políticos. E o povo, ao ver a honra da sua amante a ser quebrada, o povo vai lutar. Vai lutar. Porque o povo sabe a quem deu o trono. Sabe a quem deu o trono. Então vocês querem arrancar este trono à força. Meus irmãos, a coisa está feia. Organizem-se. Este não é o momento de desafiar o povo. É o momento de se redimirem. Eu sei que vocês já descobriram, já viram que perderam. Ok, arrancaram. Eu sei que é vergonhoso, você já arrancou e para devolver, ok. Há várias formas de devolver. Façamos a recontagem e reponham aquilo que é, deixem dar de direito aquilo que é do direito. Fiquem com aquilo que os vossos membros deram e deixem para aqueles que o povo lhes confiou. Percebem? Eu vim aqui para ajudar ao povo e os partidos políticos. As passeatas, meus irmãos, são boas,
essas manifestações, essas passeadas que estão a fazer, são boas, mas tem uma outra estratégia. Leixo está a dar certo, Leixo. Leixo está a dar certo, estratégia, Leixo. Aí eu isolo a Frelimo, mas tem que fundir sua lição. A Frelimo tem que fundir sua lição. Eu sempre disse, o Samora Mondlane e os outros heróis deste país não lutaram para esta Frelimo que nós estamos a assistir agora. A Frelimo foi tomada por gente sem ideologias frelimistas. Foi tomada. Vocês sabem muito bem, os verdadeiros frelimistas estão ali calados, nem falam, porque a sua casa foi assaltada por ladrões, bandidos, malandros. Agora vamos desenhar uma estratégia que vai ajudar muito para recompor-se a verdade eleitoral. O que é que nós sabemos como é que este sistema funciona? Primeiro, o povo deve se organizar. As marchas de passeadas e tudo mais, estamos a perceber. Mas agora o povo deve se organizar. E como é que deve se organizar? Em todo o país, o povo tem que se organizar em grupos. Em grupos. Um grupo em todo o país. Estava a ver, estou a falar de todo o país. Para que a verdade eleitoral seja reposta. Nós sabemos que as pessoas que coadunam com este tipo de brincadeiras. Nós sabemos que quem são os cúmplices das fraudes eleitorais. A partir do chefe do bloco, secretário do bairro, líder, primeiro secretário do partido, todo o comandante distrital, alguns polícias, porque nem são, até os polícias são dados ordens. Quem come ali é o comandante provincial, o comandante geral, todos os órgãos do Estado, aqueles que comem. Não estou a falar desses que só são usados para também apanharem poeira no fim do dia. Aqueles que comem, desde o chefe do bloco até o comandante geral, aos chefes da polícia, os presidentes de mesas, o presidente da CNE, os diretores distritais da CDE, esses todos ali são os verdadeiros cúmplices da fraude eleitoral. O que é que nós vamos fazer como povo? Vamos nos organizar em grupos. Um grupo, nesse dia, todos esses grupos ali, é uma organização nacional. Um grupo, na mesma hora, no mesmo minuto, um grupo vai à casa do chefe do bloco, outro grupo à casa do secretário, outro grupo à casa do comandante, outro grupo à casa do CDE, do diretor da CDE, outro grupo à casa do comandante geral, outro grupo para a casa do presidente da República, outro grupo para todas as casas dos cúmplices da fraude eleitoral. Não estamos a ir lá fazer violência, estamos a ir conversar de homem para homem. Se nesse dia isso acontecer, meu irmão, eu tenho a certeza que a polícia não terá efetivo suficiente para enfrentar o povo. Porque enquanto esse polícia vai defender o comandante, nós estamos em casa dele. O comandante também terá que ter um efetivo. O presidente das mesas terá que ter efetivo. Os presidentes das CDEs também terão que ter efetivos para lhes guarnecer. De onde é que vão tirar tanta polícia? De onde é que vão tirar tanto efetivo para poder lhes guarnecer? Esta é a estratégia que eu tenho para os partidos políticos e o povo. Não estamos a ir fazer nenhuma violência.
estamos a ir conversar com eles de homem para homem, enquanto o outro grupo conversa com os chefes do bairro, esses todos cúmplices. Cada grupo terá o seu alvo, cada grupo terá o seu alvo, cada grupo terá... Em todo o país, vocês vão ver, esses vão repor a verdade eleitoral, o que, que terá acontecido. Vamos conversar, nós sabemos como conversar com um bandido. Quando chegar a hora de conversar, vamos desligar as câmeras. E tem lá, tem uma câmera, logo fica encarado com o bule. Não vai lá com balante isso, eu tive uma câmera. Mas só logo tive uma câmera, que está o melhor aí. Se não quererem falar a verdade, vamos desligar as câmeras. E quando desligamos as câmeras, vocês já sabem o que, que vai acontecer. Queremos conversar com todos os cúmplices da fraude eleitoral. Não é tempo de se voltar lá no mato, na guerra, porque quem mora lá no mato é o povo. Enquanto nós conhecemos quem são os verdadeiros cúmplices desta brincadeira, Nimaka acabou a reativa. Nós sabemos onde é que vive o presidente da CDE, nós sabemos onde vivem esses presidentes das mesas, são nossos vizinhos, foram comprados. São nossos vizinhos, conhecemos todos, esses vivem conosco, convivem conosco todos os dias. Ainda está falando, ainda está falando, eu estou falando, passear, isso de passear, entendo sim, é uma forma de manifestar, mas está falando, não vamos fazer isso. O que devemos fazer é que todo mundo tem que se organizar em grupos que vão entrar de casa em casa desses cúmplices para conversarem conosco. Bota a gel ante isso. Logo, mulher, eu pluma mavuna e tima a câmera. E tima a câmera. Esta é a estratégia mais eficaz que vai ajudar para que a verdade eleitoral seja reposta. Só e mais nada. Só e mais nada. O governo não tem efetivo suficiente para enfrentar um povo. O governo pode até ter efetivo, mas é para enfrentar um grupo de marchantes, manifestantes. Mas para enfrentar o povo, nenhum governo tem efetivo suficiente para enfrentar um povo. Nenhum governo. Todos os ditadores africanos no passado foram derrubados. Tivemos o exemplo do Kwame Nkrumah, que já foi um grande homem, mas quando chegou ao poder, o poder lhe cegou. E cometeu muitos gafes. Só que bem, a nossa história nos ensina outra coisa, mas eu tenho a história verdadeira do Kwame Nkrumah e como é que morreu. Porque já tinha se tornado um verdadeiro ditador. Tantos outros que eu já li as histórias dele. E também li histórias de ditadores que viraram heróis do povo. Ditadores que no final se converteram para homens, para verdadeiros líderes, por causa da pressão popular. Por causa da pressão popular. Todo aquele que é cúmplice destas manobras, nós conhecemos, vivem conosco. Convivem conosco, ficam nas mesmas zonas conosco.